Olha, com alegria nós chegamos até você com o programa Andando com Cristo, aqui na TV Grande Dourados, a TV da família douradense. Temos a alegria de estar aqui todos os dias comunicando a palavra de Deus a você e a sua família. E durante esse mês de maio nós vamos fazer vários programas aqui voltados à família. Você esteja atento, acompanhe conosco. E hoje eu quero falar muito sobre a salvação da família. Não adianta falar da família, para o marido não brigar com a mulher, da mulher não brigar com o marido, filho com o pai, pai com o filho. Não adianta falarmos dessas coisas se não falarmos primeiramente da salvação. Qual que é o projeto redentivo de Deus para a família? E é o nosso assunto aqui hoje, tá bom? Não saia daí, nós vamos para um intervalo e voltamos já para entrarmos no nosso assunto do dia. Deus te abençoe e vamos firme aí ouvindo o programa, assistindo o programa Andando com Cristo. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico. Uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Drogaria Auxiliadora, há mais de 30 anos oferecendo uma linha completa de medicamentos com os mais conceituados laboratórios, perfumaria, maquiagens, tinturas para cabelos e vários suplementos para academia. Você encontra também artigos para presentes, bijuterias, semijoias, bolsas, brinquedos e muito mais. A Drogaria Auxiliadora é referência em medicamentos genéricos e similares. Agora também com a rede Remédio Barato, com descontos de até 70%. Não deixem de conhecer o Juntal, que contém ômega 3, 6 e 9 e combate o envelhecimento precoce. A Drogaria Auxiliadora tem dois endereços, Avenida Marcelino Pires, 2555 no centro, e Avenida Marcelino Pires, 4473, Cabeceira Alegre, em Dourados. Mais informações, 3420-3131. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douracegue, administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Douracegue, administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Olha, nós estamos aqui na programação da TV Grande Dourados e o programa Andando com Cristo, ele vai levar até você hoje uma reflexão sobre o Evangelho para a família, ou a ação redentiva de Deus para a família. E o texto não podia ser outro senão aquele que é o coração do Evangelho, que diz assim, João capítulo 3,
o versículo 16, que diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. É a partir desse texto que nós queremos falar hoje sobre a ação redentiva de Deus na família. Se você olhar a Bíblia e pegar o texto da Escritura, e aconselho que você faça isto, se você não tiver uma Bíblia, falar assim: eu nunca li a Bíblia porque eu não tenho uma Bíblia, eu vou te dar duas opções. Uma é você passá-la na livraria da Bíblia e adquirir uma Bíblia. Se você não tem condição de adquirir uma Bíblia, você passa lá na igreja que eu vou te dar uma Bíblia dessa aqui, tá bom? Gratuita. Pode passar lá que nós vamos te oferecer uma Bíblia caso você não tenha. Mas terá que fazer um compromisso de ler essa Bíblia de capa a capa. Pegar em Gênesis e ir até o Apocalipse, a boa leitura da Bíblia. Mas quando nós pegamos a Bíblia, nós vemos que tudo começa com Deus. Deus é o princípio de todas as coisas. A Bíblia mesmo, revelando o caráter de Deus a nós, Deus diz assim para nós: eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Tudo começa em Deus e tudo converge para Deus. Portanto, a maior burrice do homem é o ateísmo, ou o gnosticismo, ou essa tentativa de viver alheio a Deus, como se Deus não existe, negando a criação de Deus sobre todas as coisas, enfim. É a maior loucura, porque Deus é o princípio e o fim. As coisas começam e acabam nele. Então nós estamos nele e somente nele. E quando pegamos o início da Bíblia, vemos Deus criando todas as coisas, depois criou o homem e a mulher à sua imagem e à semelhança. E disse aos nossos primeiros pais, Adão e Eva, o seguinte: crescei e multiplicai. É ordem de Deus a formação da família, porque o próprio texto lá de Gênesis 2 vai mostrar Deus não só criando o homem e a mulher, mas instituindo a família, dizendo: por isso deixa o homem pai e mãe e se une à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Então observa que agora já não são dois, uma só carne, criou a família e deu uma ordem à família: crescei, multiplicai, dominai sobre as aves, os peixes, de forma que o homem e a mulher, criados à imagem e semelhança de Deus, criados agora para cuidar da obra que Deus criou, e também instituiu Deus a família e disse: multiplicai, enchei a terra. O mundo hoje tem cerca de 7,5 bilhões de habitantes. Bilhões, não são milhões. E tudo a partir daquele primeiro casal, Adão e Eva. Apesar da queda, Deus jamais tirou dos nossos primeiros pais o mandamento, a ordem dada no pacto da criação: crescei, multiplicai e enchei a terra. E homem e mulher se coabitaram, e dali nasceram os filhos, e dos filhos os filhos, dos filhos, e assim sucessivamente, até chegarmos hoje, tantos anos depois, uma população mundial, povos espalhados por toda a terra, vários povos, etnias, línguas, raças, e assim a marcha da civilização, nós vemos como o homem se espalhou sobre a face da terra. Tudo a partir da criação. Desta forma foi que a raça humana se espalhou sobre toda a face da terra. Deus é maravilhoso. Deus é o Deus da família. Deus é o Deus que cuida da família. Não só que criou a família, mas Ele cuida da família. O triste episódio da família acontece
no capítulo 3 do livro de Gênesis. Então Deus criou todas as coisas e criou o homem à sua imagem e semelhança, criou homem e mulher para ter um relacionamento entre si e proliferar a raça humana sobre a terra, e também para ter um relacionamento com o Criador. A família vai bem quando ela tem um relacionamento com Deus, quando ela tem um relacionamento com o Criador. O triste episódio da família e a triste sorte da família foi quando nossos primeiros pais transgrediram o mandamento, quebrou a aliança com Deus, caiu do estado original em que foram criados. De santos e felizes, se tornaram pecadores, medrosos, e agora cheio de atritos e de conflitos. Gênesis 3 registra a queda do homem, o momento quando o pecado contaminou a raça humana. Deus podia perfeitamente naquele dia deixar Adão, Eva, nossos primeiros pais, entregues à sua própria sorte. Mas a Bíblia diz que Deus não fez isto. Deus veio ao encontro dos nossos primeiros pais lá no Jardim do Éden. E a inquietante pergunta que Deus fez para ele é também uma pergunta que traz consigo um princípio de reconciliação. Deus pergunta assim: Adão, onde estás? E Adão estava escondido com a sua esposa atrás de uma árvore, tentando fugir, esconder da presença de Deus. E então ele logo responde: ouvi tua voz vinda pelo jardim, porque tive medo, sabendo que eu estava nu, tive medo. E então é a razão porque estamos escondendo do Senhor aqui. Então Deus pergunta para Adão, simples e direto: quem te fez saber que estavas nu? Comeste da árvore que te ordenara não comer? Ou seja, transgrediu o mandamento, quebrou o pacto, quebrou a aliança, desobedeceu. E então Deus começa a estabelecer uma nova ordem sobre a terra. E Adão logo diz que foi Eva que induziu que ele comesse daquele fruto, e Eva logo disse: não, a serpente me enganou e eu comi e dei ao meu esposo e ele também comeu. Então Deus chama a serpente, a figura de Satanás, e disse: visto que isso fizeste, maldita é a terra por sua causa. A terra está sob essa maldição de Deus, por causa do pecado do homem. O pecado do homem trouxe consequências sobre ele mesmo e sobre a terra, sobre toda a criação de Deus. Agora, essa terra que dá o alimento, ela vai produzir também abrolhos, espinhos. Em meio a lutas, você vai buscar o pão de cada dia. E quanto a você, mulher, em meio a dores, você vai dar à luz a filhos. Enfim, Deus estabelece um novo critério, estabelece ali o pacto da redenção. O que Deus queria mesmo era redimir a família. E ele então promete para aquela mulher: olha, um descendente da mulher esmagará a cabeça da serpente. Era uma promessa a respeito de Jesus Cristo. Jesus é este descendente da mulher que veio para esmagar a cabeça da serpente. E assim ele fez quando ele morreu na cruz do Calvário. Então, olha que começa Deus ali um novo relacionamento com o homem. Uma promessa de redenção para o homem e para a mulher: visto que isto fizeste. Uma vez que eles transgrediram, Deus agora vem e propõe o Evangelho. O resgate da família está no Evangelho.
Quantas tristezas a família passa neste mundo. Quantas lutas a família passa nesta vida. Mas o resgate da família está no Evangelho. Então você não saia daí que no próximo bloco nós vamos tratar o texto de João 3,16, o resgate da família no Evangelho. Não saia daí, nós vamos para o intervalo e voltamos já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Farma Vida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farma Vida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farma Vida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farma Vida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Olha, hoje nós estamos tratando sobre o resgate da família, ou a redenção da família. O texto que nós lemos de João, capítulo 3, versículo 16, ele diz assim, olha, Deus amou o mundo de tal maneira que mandou o seu Filho unigênito para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Diante de Deus, nós temos dois representantes enquanto raça humana. O primeiro representante foi Adão, aquele que Deus criou a sua imagem e semelhança, aquele que ele criou santo e feliz lá no Éden, no paraíso, deu-lhe uma esposa, tirando da sua costela, fez a esposa e formou ali o casal, a origem da raça humana sobre a terra, todos os seres humanos, até aqueles que negam isto, são descendentes desse primeiro casal. Então Adão foi o primeiro representante da raça humana, seu representante. E Adão fracassou no projeto de Deus para a raça. E a Bíblia diz, Paulo escrevendo aos Coríntios, ele disse, em Adão todos pecaram. Em Adão toda a raça humana foi submetida ao fracasso. Mas Deus então envia um segundo representante da raça humana, Jesus Cristo. O primeiro Adão fracassou, o segundo Adão, este não fracassou. Este veio para resgatar o homem, ele veio para resgatar a raça humana. Este veio trazer o resgate de Deus, porque Deus amou o mundo, a expressão mundo aqui é mundo criado por Deus. Não este mundo rebelado contra Deus, mas toda a obra da criação de Deus. Deus amou o mundo e há seres humanos espalhados por toda a parte da terra. Deus amou o mundo no sentido amplo da palavra. E o ser humano que se espalhou por todo este mundo criado, ele também é alvo do amor de Deus, da atenção de Deus, da graça de Deus. A família está dentro deste projeto de Deus. Deus amou.
e amou com o seu amor eterno. A Bíblia fala tanto do amor eterno de Deus. No Antigo Testamento, este amor eterno de Deus é descrito como misericórdia. Hesed, do hebraico, quer dizer o amor misericordioso de Deus. O coração misericordioso de Deus, voltado para o homem a quem ele criou a sua imagem e semelhança. Apesar de nós, Deus nos ama. Apesar de todas as nossas limitações, Deus nos ama. Ele amou o mundo. E diz aqui o texto que ele amou de tal maneira. A expressão aqui é porque não há uma palavra para descrever a dimensão deste amor de Deus. Então, a palavra, ela nos causa perplexidade, admiração. Amou de tal maneira. De uma maneira que só Deus ama. Uma maneira que só o coração de Deus pode entender e explicar a grandeza desse amor. Paulo chega a dizer aos romanos assim que Deus prova o seu amor para conosco, tendo Cristo morrido por nós, sendo nós ainda pecadores. Deus ama de uma maneira tão especial que ele ama pecadores. Lembra lá na cruz, quando aquelas pessoas que pregavam Cristo na cruz, cuspiam nele, blasfemavam contra ele, num clima de ódio contra ele. Jesus, tendo todo o poder e toda a autoridade no céu e na terra, com o sopro da sua boca, podia dissipar todos aqueles homens, mas não, ele suporta, ele submete ao sofrimento e ainda olha para aqueles seus algozes e ainda diz assim: Pai, perdoa-lhes, porque não sabe o que faz. Ele amou de tal maneira. Aquele ladrão na cruz, eram dois, um à sua direita, outro à sua esquerda, e um blasfemava contra ele e dizia: se tu és o filho de Deus, desce, salva-te a ti mesmo e a nós também. O outro, arrependido, olha para Jesus e busca o perdão de Deus e fala assim: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E Jesus o amou de tal maneira que ele então disse: hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Deus amou este mundo. Ele amou de tal maneira, de uma maneira tão grande, tão ampla, que mandou seu Filho unigênito. Jesus é o Filho unigênito de Deus. Deus tem somente um filho. Ele se chama Jesus Cristo, gerado de Deus. Os homens são criaturas de Deus. Deus criou os homens, a raça humana. Deus criou a sua imagem e semelhança de Deus, a sua imagem e semelhança, mas criou. Mas quando a Bíblia fala de Jesus, diz que ele é gerado do Pai, por obra do Espírito Santo no ventre da Virgem Maria. Observa que Jesus é gerado do Pai, é o único filho. Nós somos filhos de Deus adotados pela fé em Jesus Cristo, porque ele nos amou de tal maneira que nos adotou em Cristo para seus filhos. Isso é a grandeza do Evangelho, isso é a grandeza do amor de Deus, que nos adota em Cristo, amou de tal maneira que ele deu o seu filho. Jesus é uma dádiva do céu para a família. Jesus é uma dádiva do céu para você e para mim. Ele nos amou de tal maneira que ele deu o seu filho para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Observa que há um aspecto aqui, nesse texto, de que todo o que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus nos amou de uma maneira tal que nos deu o seu Filho, e todo o que crer em Jesus Cristo, a única exigência que Deus requer de você e de mim para que a nossa família, você e eu, seja salvo, é que nós nos prostremos diante do seu Filho.
e reconhecemos Jesus Cristo como Filho de Deus, o nosso Salvador, que veio, morreu numa cruz para nos salvar. É a única exigência de Deus. Não exige penitência de você, não exige de você boas obras como uma forma de ganhar a salvação. As boas obras é uma consequência da salvação, não é um mérito para a salvação. Ele já nos deu o seu Filho para que todo que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Para esses não tem essa história de morrer sem salvação, ter que passar por purgatório, nada disso. Para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. De forma que a vida eterna é um presente de Deus, é uma dádiva de Deus. É uma expressão do amor de Deus que nos amou de tal maneira. E daí vem o resgate da família, a redenção da família. Nós vivemos um tempo em que as famílias estão assim: você está com problema, procura um médico, um psicólogo, procura um benzedor, procura tudo, menos aquele que pode redimir, aquele que pode resolver os problemas da sua família. Jesus disse o seguinte, que tudo quanto nós pedimos ao Pai em seu nome, o Pai nos concederá. Olha, a família precisa voltar os olhos para Jesus Cristo, onde há redenção para a família. A família precisa de olhar mais para Deus, a Trindade Santa, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas quando eu falo olhar para Jesus no sentido de buscar salvação somente na pessoa de Jesus Cristo. Jesus é o presente de Deus para redimir a sua família. Hoje nós vivemos numa sociedade onde as pessoas buscam solução em tudo quanto há, menos na pessoa de Jesus Cristo. Talvez a sua família esteja nesta situação. Já buscou refúgio em tantas coisas, em tantos lugares, e não encontrou ainda a redenção, não encontrou refúgio para a sua família, porque você ainda não buscou na pessoa de Jesus Cristo, o Filho de Deus, que Ele deu, que amou esse mundo de tal maneira que Deus deu o seu Filho para nos resgatar. O resgate da sua família está no Filho de Deus, Jesus Cristo, que veio a este mundo para nos salvar. Não adianta você ficar buscando paliativos para a sua família. Paliativo é aquele remédio que você toma apenas para sarar a dor, não para resolver o problema. O problema da família é muito mais profundo do que aquilo que se pode resolver com uma receita médica, com uma terapia aqui, outra terapia ali. O problema da família é que ela afastou-se de Deus. Enquanto ela não voltar para Deus, e a única forma de voltar para Deus é através de Jesus Cristo, enquanto a família não se curvar diante de Deus, não buscar a Deus, não buscar a graça de Deus manifestada no Evangelho, a redenção que Deus oferece para a família na pessoa do seu Filho, Senhor Jesus Cristo, que Ele deu a nós, que Ele nos amou de tal maneira que Ele deu este seu Filho para nos resgatar, para nos redimir. E agora todo aquele que crê no Filho de Deus, e aí que está o resgate da sua família, a sua família precisa de ter uma volta para Deus através de Jesus Cristo. Você precisa de entregar a sua vida ao Senhor Jesus Cristo e confessar a Ele como Senhor e Salvador da sua vida e da sua família. Aquilo que você ainda não conseguiu, você pode curvar-se diante de Jesus Cristo, aí agora onde você está, e dizer assim: Senhor, eu já tentei de tudo, eu já fiz de tudo, eu já busquei solução em todo lugar para o vazio da minha alma, eu já busquei solução em todo lugar para ver meu filho liberto, talvez de uma droga, talvez de um outro vício.
talvez de rebeldias. Talvez você mesmo já buscou preencher o vazio da sua alma em tanto lugar e já tentou, já fez promessa, já quebrou a promessa, já fez corrente disso, corrente daquilo. E já foi em tudo enquanto é tipo de local que propõe esperança, promete esperança, esperança, esperança. Talvez seja a hora de você se curvar diante de Jesus Cristo e dizer: Senhor, se o Senhor não me valer, quem poderá me valer? Se o Senhor não estender a tua mão para mim, quem poderá me valer? Quem poderá resgatar a minha família? Como que a minha família pode ter uma esperança de vida eterna, de salvação? Como que eu posso esperar ser um marido melhor? Como você pode esperar ser uma esposa melhor, um filho melhor, um pai melhor, sem o Evangelho na sua casa, sem o Evangelho no seu lar? A palavra de Deus diz: bem-aventurado é aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Se o Evangelho não for o bem maior, o tesouro maior da sua família, da sua casa, que esperança a sua família pode ter? Mas lembra que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho. Jesus é um presente de Deus para você. Ele deu o seu Filho para que todo que nele crer não pereça, mas tenha a vida eterna. Talvez é isso que esteja faltando no seu lar. Não saia daí, nós vamos para um intervalo e voltamos para orar com você. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, e a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos, baterias com garantia e durabilidade, troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Olha, nós vamos encerrar aqui a programação do dia. Hoje o programa Andando com Cristo está falando sobre a redenção da família, em João capítulo 3, o versículo 16. E nós vamos orar com você e pela sua casa. Onde você estiver, feche seus olhos, vamos falar com o nosso Deus. Ó Deus bendito, nosso Pai eterno, agradecemos ao Senhor, meu Pai querido, porque o Senhor é o Deus da família. A família rebelou-se contra o Senhor, mas o Senhor mandou o Teu Filho para buscar, para resgatar, para trazer a família de volta à Tua presença. Porque a Tua promessa, Abraão, é que eu serei o Teu Deus e da Tua descendência. Ó Deus, aqueles que nos assistem agora podem estar passando por alguma luta na família. Queremos orar por eles, pedimos que agora a Tua graça esteja visitando este coração.
levando salvação, levando a redenção da família, a transformação do coração, transformando numa nova vida, numa nova criatura. Porque o Senhor nos deu o Teu Filho, para que todo que nele creia tenha a sua vida, tenha a sua família redimida, restaurada, segundo a Tua graça e segundo a Tua misericórdia. Oramos para que o Teu Evangelho chegue neste lar, trazendo restauração, trazendo vida, trazendo salvação, trazendo libertação. É a nossa oração no nome de Jesus. Amém. Olha, o programa Andando com Cristo encerra aqui, mas você continue na programação da TV Grandourados. E fica o convite para estar conosco durante todo este mês de maio nas programações da nossa igreja. Vamos fazer muitas programações voltadas à família. E também você já está convidado para o aniversário da igreja nos dias 26, 27 e 28 de maio. Nós vamos ter uma programação especial e você é o meu convidado, tá bom? Deus te abençoe e até o nosso próximo encontro aqui na TV Grandourados, a TV da família Douradense. Fique com Deus e até lá. Restaura-me.